Deve ficar pronta, até o final do ano que vem, a nova ponte da Madalena, na Barra do Jucuí, em Vila Velha. A estrutura antiga foi derrubada pela enchente em 2017. É um investimento de 14 milhões e meio de reais. Um símbolo de mobilidade e de turismo que está quebrado e abandonado. Quase 6 anos atrás, a ponte da Madalena, na Barra do Jucu, em Vila Velha, foi arrastada por causa de uma chuva forte. A estrutura, que já estava comprometida na época, veio abaixo e ficou jogada durante todo esse tempo. Mas agora um projeto de reconstrução pode mudar um pouquinho a paisagem da Barra. A comunidade está na expectativa. O povo da Barra está querendo que seja reconstruída e para ter novamente o pessoal de fora que vem, né? Para poder ter aquele lazer maravilhoso que sempre tinha quando a ponte era de madeira. Como é que vocês passaram todos esses anos, né, esses quase 7 anos, sem essa ponte? Sempre de barco e de baiteira. A próxima etapa do processo é a licitação, que vai abrir no dia 10 de outubro. Na concorrência, as empresas vão ter que apresentar o projeto mais viável e mais sustentável também. A previsão é que as obras comecem em fevereiro do próximo ano. E essa ponte, ela tem muita história com a Barra. Ela relembra o Congo, relembra as raízes naturais daqui. E, além disso, ela também tem a importante função de fazer a interligação da nossa orla de Vila Velha. É uma beleza natural do nosso município que a gente vem assim explorar, tanto turisticamente quanto culturalmente também. A intenção é que a ponte esteja pronta até o final do ano que vem. Essa obra contempla não só a reconstrução da ponte, também como a retirada do resto da ponte que ficou caída dentro do rio Jucu. Seu Sérgio é pescador antigo da região e sabe que vai ter que ter paciência e esperar para ter o cartão postal de volta. Pelo projeto que veio, vai ter os nossos pisinhos aqui para encostar o nosso barquinho, vai ficar bom para as nossas vendas de peixe, não tem? E, poxa, os pessoal, né? Espaço de Anchieta, vai melhorar tudo. Vai ficar bonito, né? Vamos aguardar.